dos irmãos de fé perante reis cruéis. Obrigados foram a escolher renunciar à fé ou então morrer. Não podiam negar, e no frio gelado desse lugar posso quase ouvir sua voz a ecoar. Eu fui chamado por Jesus e me a sua causa não morreu. Agora é nossa vez de abraçar a cruz, renunciar ao mundo e seguir Jesus. E um a um vamos nos entregar toda a nossa vida. Quando o céu se abrir e a trombeta soar, estarei cruz. Eu fui chamado por